Bem-vindas, meu nome é Dália Duarte e vou partilhar hoje convosco dois tips que fiz para substituir o papel de guardanapo, o papel de Kleenex que utilizava anteriormente. Funcionam muito bem, são muito fáceis, basta começar a puxar e eles saem incrivelmente bem e fáceis, como estão a ver. Estes panos são ótimos para limpar as bancadas, para limpar aquilo que vocês quiserem, limparem as mãos. Enfim, são uns paninhos que podem utilizar e, como veem, são imensos paninhos, fantásticos, fabulosos. E aqui fica esta ideia. E vou partilhar agora convosco uma outra ideia, também ela super interessante. E são ideias que funcionam mesmo muito bem. A próxima é com este tipo incrível e tem uma utilidade fantástica em substituição aos algodões desmaquilhantes. São eles estas também para desmaquilhar, que funcionam lindamente. Elas são assim, grandinhas, e retiram a maquiagem de forma espetacular. Depois basta passar por água e estão prontinhas a utilizar novamente. Vou aproveitar ainda todo este tecido que tenho. É um tecido com uma flanela bastante boa. E o que é que eu vou fazer? Vou servir-me desta caixa que seria uma caixa de Kleenex. Vou fazer uns panos e que me vou servir precisamente dentro desta caixa. Fica aí desse lado, continua a assistir para ver como é que tudo se passa aqui no canal Diva Like a Lady. Servi-me da tampa para criar as medidas exatas da caixa. A costura vou fazê-la 1 cm dentro, que é para os panos terem o diâmetro correto. E deste lado fiz a mesma coisa e agora vou unir os dois pontos com uma linha, que vai ser a minha medida para cozer e ficarem os panos todos mais ou menos com as mesmas medidas. E cortar. Já tenho mais estes todos cortados e agora vou uni-los com uma costura. Eles estão todos do avesso já
e vou uni-los com uma costura, como vão poder ver a seguir. Depois de virar a bolsinha ao contrário, vamos aproveitar para que os cantinhos fiquem bem saídinhos para fora. Agora é só fazer uma pequena costura neste bocadinho e está pronto. Vou aproveitar este tecido. Já fiz o molde aqui. As medidas vocês fazem conforme o tamanho que pretenderem. Eu servi-me de um pequeno prato para criar este círculo, onde coloquei um alfinete em cada círculo que fiz, para manter o tecido firme. Eu já comecei, já cortei e recortei e cozi este molde. Vou fazer o mesmo nestes moldes todos e depois, de uma forma muito fácil, é só, deixei aqui um pouquinho esta distância, cerca de 2 a 3 centímetros, vá, no máximo, aberto, sem cozer, para poder virar. Bem no sítio onde tem a costura, para ficar um círculo mais ou menos perfeitinho. Eu não sou assim grande expert no assunto, mas dá para desenrascar assim qualquer coisa, não é? Pronto, como vêem, não está muito mal.
Também podem fazer isto à mão. Se não tiverem máquina de costura, podem fazer à mão. E agora é só pegar numa linhinha. E agora é só unir estas duas partes. E vou fazer um pespontezinho agora em toda a volta. Vou fazer isso à mão e depois vou fazer novo pesponto em toda a volta com a máquina para ficar perfeitinho. E estão as minhas toalhinhas de limpeza facial. Fica aqui a ideia. Eu vou continuar e já vos mostro como é que fica. Então, se quiserem cozer à mão, o processo é exatamente o mesmo, é só seguir o risco que fazem, não é? Em toda a volta, deixar aquela pequena distância para depois dobrar e é fácil. Eu, quando é estes trabalhos assim mais minuciosinhos, gosto de fazer primeiro podia ser caseado também com um destes pontos, mas eu prefiro fazer um círculo, como o círculo é sempre um bocadinho mais difícil de articular, prefiro fazer um ponto fora e depois então completo com um círculo precisamente em cima do risco que fiz. Concluí, aqui estão todos os meus kleenexes de tecido e para terminar com a certeza de que o ponto não se vai desfazer, puxamos a linha, as duas linhas para a parte da frente e damos um nó bem juntinho e podemos cortar. Se a tesoura quiser, e está. A ideia é ir criando alternativas ao algodão, ao papel, etc. E esta ideia é giríssima,
E combina lindamente aqui com as minhas rosas. E como veem, é muito fácil de as arrumar aqui nesta caixinha. Espero que tenham gostado destas ideias, espero que estas dicas também tenham alguma utilidade para vós. Não se esqueça de deixar o seu like, de subscrever este canal para ter sempre acesso a todas as dicas que vou postando ao longo das semanas e que espero encontrar.